Muito boa tarde. É um prazer estar aqui novamente reunido. Acho que o Instituto Rio Branco nos é um lugar inspirador, eu diria, né? Bem-vindo, Nick. Primeira vez que participa das nossas reuniões aqui, né? Basmalha, prazer. Muito bem-vinda. Dr. Gaetani, Raquel e a todas e a todos. Eu gostaria um pouco de contextualizar a situação que nós estamos, e todos nos lembramos que o ano passado os 193 membros das Nações Unidas aprovaram a nova agenda, Agenda 2030, 2030 para o Desenvolvimento Sustentável. E foi, de fato, um momento político de grande relevância, e eu acho que nós, Brasil, brasileiros e brasileiras, temos um orgulho especial com relação a isso, não apenas pela participação muito ativa durante o processo negociador, mas também pelo nascedor desse exercício, que tem a sua base muito forte na Conferência Rio + 20. E desde então, desde 2012 até o ano passado, foram 3 anos de enormes, incansáveis, longuíssimas reuniões, mas eu acho que todos podemos dizer que o resultado foi positivo e valeu realmente esse esforço. Nós temos os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que substituem, como nós sabemos, os Objetivos do Milênio. E um dos aspectos fundamentais, não apenas o fato de que os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável foram resultado de uma grande articulação entre os países, e ao contrário dos ODMs, mas também eles têm uma característica também diferente, que é a universalidade desse exercício. E, obviamente, contamos com uma enorme também e grande presença durante todo o processo da nossa sociedade civil e a sociedade civil de outros países. Especificamente, o acompanhamento dessa agenda 2030, tanto no nível global, regional e nacional, ela é fundamental para a implementação dessas metas. E isso vai requerer um vasto e também gigantesco trabalho de produção de informações, que para exatamente podermos determinar o ponto em que começamos e o ponto onde estaremos nos aproximando de preencher os desafios da promoção do desenvolvimento sustentável. E esse processo, ele deverá ocorrer, como foi o processo negociador, de forma transparente e inclusiva. E eu acho que é importante lembrar que na Rio + 20 foi criado o Foro de Alto Nível para o Desenvolvimento Sustentável, local onde a quem caberá a revisão e o acompanhamento dessa agenda no seu âmbito global. O Brasil confia e espera que o Foro, cuja composição também é universal, não se limite apenas a uma questão de revisão dos resultados. O Foro deve se tornar um espaço efetivo de liderança política, capaz de orientar os países na promoção do desenvolvimento sustentável. Para guiar os trabalhos do Foro, em março passado, a Comissão de Estatística aprovou um quadro inicial de 231 indicadores globais, que vão servir para avaliar o progresso dos países no cumprimento das metas decididas multilateralmente. Esse quadro inicial derivou de um trabalho de mais de um ano de um grupo de interagências e de peritos para o desenvolvimento sustentável, no qual o nosso IBGE representa tanto o nosso país como o restante dos países do Mercosul e o Chile. Esse quadro inicial, composto por esses indicadores globais, é um ponto de partida no trabalho de acompanhamento dos ODS, e ainda há mais de 70 outros indicadores que requererão o estabelecimento de metodologias internacionalmente
receitas, assim como mais de 120 indicadores que carecem de produção de informações e dados adequados, dados de bases adequadas. Há, portanto, ainda muito trabalho a ser feito e, nesse sentido, será essencial continuarmos esse trabalho de reflexão, esse trabalho de acompanhamento, essa promoção de parcerias e esse amplo diálogo entre as autoridades nacionais, estatísticas e as agências internacionais em todo o mundo. No seu conjunto, o foro político de alto nível que eu me referi, em conjunto com o foro, serão colocados em marcha processos nacionais e regionais de acompanhamento que serão chaves para uma implementação equilibrada dos ODS. Na nossa região, cogita a criação de um foro dos países da América Latina e Caribe para o desenvolvimento sustentável no âmbito da Comissão Econômica para a América Latina, CEPAL. Muito possivelmente isso venha a ocorrer agora no próximo mês de maio. E esse foro terá um papel importante, nós esperamos, em três questões básicas. A primeira seria a adaptação dos ODS às particularidades da nossa região, da América Latina e do Caribe. Em segundo, ele seria importante, terá um papel importante também no compartilhamento de experiências exitosas entre os países da nossa região. E terceiro, obviamente, também no desenvolvimento de indicadores regionais, os quais poderão ser complementares aos indicadores globais. Além disso, simultaneamente, cada país poderá desenvolver mecanismos internos de acompanhamento, optando por tomar os ODS, seja como piso, seja como teto, obviamente dependendo das capacidades e especificidades de cada um, nacionais de cada um desses países. Esse exercício, segundo entendemos, ele poderá requerer a definição de indicadores nacionais para os ODS. Caso o Brasil opte por esta via, por metas mais ambiciosas em determinados temas, obviamente isso acarretará um esforço adicional de elaboração desses indicadores nacionais e, obviamente, o seu trabalho posterior correspondente. A universalidade dos ODS, que eu mencionei como um grande ponto de diferença dos objetivos do milênio, se assenta na convicção de que a equidade se encontra no cerne, na base do desenvolvimento sustentável. Um sistema internacional sustentável, ele obviamente requer uma alocação mais equânime e justa dos custos, mas também dos benefícios do desenvolvimento. Por isso mesmo, será necessário empreender esforços para construirmos novas parcerias para o desenvolvimento de capacidades e estatísticas. Espera-se que o grupo Interagências e de Peritos atue em conjunto com o grupo de alto nível para parceria, coordenação e desenvolvimento de capacidades estatísticas para a Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável. Seu objetivo comum será identificar as prioridades mais imediatas no campo do desenvolvimento de capacidades estatísticas e dos meios de financiamento necessários para a implementação dos indicadores globais. O nosso país tem uma posição absolutamente singular. Ao mesmo tempo que o país é membro do Grupo Interagências e de Peritos, nós participaremos também do Grupo de Alto Nível para Parceria, Coordenação e Desenvolvimento de Capacidades Estatísticas para a Agenda, na condição de presidente, Brasil como presidente da Comissão de Estatística das Nações Unidas, posição essa que ocupa pela primeira vez. Eu acho que aqui é importante nós fazermos o reconhecimento e o nossa alegria, doutora Batmari, por sua eleição a esse cargo, a eleição do IBGE, né, e na sua pessoa, e a senhora representa hoje a primeira mulher latino-americana que está nesse posto.
muito orgulho. Justo falávamos há pouco com colegas do, da Unifem, né? ONU Mulheres. ONU Mulheres, mudou de nome agora? Faz um tempo. Eu não me atualizo muito. Em acrônimos eu sou péssimo, em outras coisas. Enfim, eu acho que é muito importante esse reconhecimento, não só a liderança e o papel que a doutora Vasmalha tem tido e confiamos terá nesse processo. No atual contexto mundial, realmente de grande preocupação e de preocupante degradação ambiental, de instabilidades macroeconômicas e crises sociais, a implementação dos ODS representará, o nosso ponto de vista, alento e renovada esperança para todos. Aqui no Itamaraty, nós estamos certos de que a maior contribuição que nós podemos fazer para a nossa cidadania e para a cidadania mundial é começarmos a transformar os ODS da letra fria dos textos em realidades. E a definição dos indicadores globais, regionais e nacionais será um esforço crucial, um passo importantíssimo nisso. Os indicadores marcarão, em última instância, a fronteira do que se logrou num discurso e numa narrativa e o que conseguiremos na prática. É um desafio que nós temos pela frente e eu agradeço imensamente o IBGE pelo empenho e a liderança da doutora Vasmalha nesse processo e do nosso ponto de vista continuaremos contando com a participação de todos os órgãos e entidades hoje aqui representadas. Eu queria fazer essas palavras de contextualização, desculpe ter sido um pouco longo, e eu imediatamente, as senhoras da mesa vão desculpar, mas o doutor Bertani indicou que tem uma reunião que começa em 17 minutos, o que é uma coisa boa, porque ele falará em menos tempo. Chico, por favor. Obrigado, embaixador. Queria dizer da satisfação de estar aqui muito brevemente e desculpar, porque agora eu tenho que sair correndo, né? Que é um péssimo hábito, acho que ele volta uma hora para superar esse hábito. São três recados que eu queria trazer. Primeiro que esse é um momento que marca também uma transição, e acho que o fato do IBGE hoje incorporar o trabalho e a participação da Vasmalha com as Nações Unidas, um significado muito especial em relação tanto ao que foi feito para trás, com as suas obras ao tempo, mas também ao futuro, que vai ser feito com os ODS. E acho que isso não é pouca coisa. No momento em que nós vivemos uma cacofonia informacional aí, de repetições, informações, de desinformação massiva, nós podemos contar com uma instituição trabalho com base em evidência empírica, trabalho com base em critérios científicos, com dados checados, com metodologias consagradas, e que tem a reputação e credibilidade do IBGE, realmente é um privilégio do Brasil. O segundo ponto, o governo federal criou, há duas semanas atrás, uma comissão que vai se ocupar do monitoramento e avaliação das políticas e programas de governo. Essa comissão, dela fazem parte planejamento, fazenda, CGU, caso CGU. Mais especificamente, a SPI, a SOF, perdão, Secretaria de Planos de Planejamento de Investimentos, de Orçamento de Finanças, a Assessoria Econômica do Planejamento, Secretaria de Planejamento Econômico, Secretaria do Tesouro, Fazenda, Secretaria de Assuntos Governamentais, Articulação Governamental e Articulação Ministerial da Casa Civil, e a Federal de Controle da CGU. Para que sejam colocados, sejam trabalhados de forma articulada no centro do governo, um olhar mais coordenado sobre as políticas e programas de governo, abrindo grande espaço para monitoramento e avaliação das ações do governo e das organizações públicas. Há uma grande sobreposição de todo esse trabalho com o que vai ser a plataforma do ODS, com uma série de sinergias possíveis. Aqui estão presentes várias instituições, as agências das Nações Unidas, IPEA, as suas
várias instituições que certamente vão ter nessa plataforma uma oportunidade muito grande de se acoplarem, tá, se associarem à iniciativa do governo, em especial nos modos que o MDS desenvolveu quando o Rolo lá esteve, que é uma das poucas instituições do Ministério de Vinho, que tem uma cultura de avaliação. O IPE faz parte dessa estrutura, a ENAP, e o IBGE, naturalmente, é também uma das âncoras que fazem parte dessa plataforma, permitirá um trabalho mais sistemático e contínuo em relação à cultura de avaliação mortalmente com o Instituto de Governo, e deve ter uma grande redundância positiva, uma sinergia muito grande com o trabalho dos ODS. O terceiro e último ponto, está pronto, não sei se vai, teoricamente, há uma possibilidade de ser lançado semana que vem, o decreto que o governo organizou, alinhavando toda a arquitetura institucional e o governo federal trabalhar os ODS. É uma arquitetura que envolve uma estrutura de participação bastante qualificada, uma estrutura robusta, mas de qualquer forma dá um esquadro para todo esse esforço de todos os governos. O nosso não podia deixar de estar envolvido nisso, para que possam essas políticas serem problematizadas, avaliadas e monitoradas da forma mais adequada. Então, eu queria destacar esses três pontos, porque o para frentemente vai ter um peso muito grande. Nós todos tivemos um aprendizado grande, né, com a ODMs, a dificuldade de trabalhar com políticas intergovernamentais, a questão das limitações e suficiência de indicadores, a disputa na mídia, transmitindo informações de forma consistente. Estou vendo aqui o meu colega Jorge da Alibama. A gente vem trabalhando com combate ao matamento e, embora nós tenhamos tido 4 anos seguidos de bons resultados, é difícil trabalhar com bons resultados contra um combate um noticiário na mídia que diariamente te noticia o contrário. Né? Então, tudo isso faz parte dos desafios que nós temos em relação à problematização dos ODS. E eu acho que nós vamos ter muito trabalho, eu acho que é uma arquitetura muito bacana e que o Brasil teve um papel importante, em especial através do Ministério das Relações Exteriores da sua construção. E desejar a todos um bom trabalho e no Ministério do Planejamento estamos à disposição para ser partícipe desse processo. E saudar aqui o NIC também, as Nações Unidas, PNUD, as demais agências, aqui estou vendo o CEPAL, UNFPA, o Centro Rio Mais, todos os UNICEF, enfim, todos os nossos parceiros aqui que nos honram com sua participação, colaboração. Acho que vai ser um trabalho que vai transcender as suas vicissitudes aí no curto prazo. Então, me desculpe, bom trabalho, até a próxima. Obrigado, doutor Caetani, pelas suas palavras inspiradoras e de compromisso. Doutora Vasmari, por favor, a senhora tem a palavra. Oi, acho que não fiquei bem. É, esse daqui, acho que... Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer tanto as palavras do embaixador Marco Conte quanto do seu secretário Francisco Caetani, elogiosas em relação à instituição que eu tenho orgulho de representar, e dizer que assim, o IBGE esse ano cumpre 80 anos e é 80 anos de história, né? Assim, então, ao longo desses 80 anos nós viemos construindo a instituição que nós temos hoje, que eu tenho certeza que o Brasil se orgulha de ter, né? E é parte do patrimônio nacional, assim como outras instituições de excelências que nós podemos contar. Agradecer a presença de todos aqueles que receberam a chamada para essa reunião e que confirmaram presença, senhor embaixador, 46 instituições entre órgãos governamentais do nível federal e ministérios e diferentes órgãos, portanto, e organizações internacionais, né, destacadamente aquelas sistema ONU, que hoje confirmaram a presença de 125 pessoas. Né? Num momento que a gente vive hoje,
eu li tantas instituições representando tantas. É porque realmente o tema é da maior relevância e estamos todos interessados em fazer o melhor possível para que não só esse tema dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e essa agenda tão desafiadora seja politicamente levada a cabo, mas que nós possamos dispor de informações para dar transparências e empoderar todos aqueles que estão envolvidos na condução das ações que certamente levarão, né, se essa agenda for cumprida mundialmente, levarão a um mundo melhor. Então, eu agradecer as palavras e agradecer a todos, a presença de todos aqui presentes. Obrigada. Obrigado, doutora Vasmalha. Não foi exagero, e eu acho que eu falo também pelo doutor Bertani, nos elogios, tanto a vetusta instituição, já há 80 anos, alguns a mais do que eu, mas também a sua liderança e o seu compromisso no trabalho de estatístico e de preparação de indicadores. Muito obrigado pelo seu engajamento e todo o seu compromisso. E, de novo, esse posto na, internacional é mais do que merecido, tanto a senhora quanto a sua instituição. E nos enche de orgulho. Nick, por favor, queres trocar o microfone? Não, senhor. Bem-vindo mais uma vez, eu acho que é a primeira vez que eu vim aqui trabalhar e eu fui descortês a ponto de não saudar os demais colegas e amigos do que eu faço agora através do NIC aos organismos aqui representados. Bem-vindo. Boa tarde a todas e a todos. Gostaria de cumprimentar ao senhor embaixador José Antonio Marcondes de Carvalho, a senhora Vasmalha Vivar, a senhora Raquel Breda, os colegas chefes das agências das Nações Unidas, o senhor Rômulo Páez, diretor do Centro Rio Mais Vinci, senhoras e senhores. 2015 foi um ano de muitos avanços para a comunidade internacional. Foram aprovados a Agenda de Açao de Addis Abeba, Agenda 2030 para o Desenvolvimento Sustentável e o Acordo de Paris. Gostaria de registrar o papel de liderança do Brasil nos processos de negociação que resultaram nesses importantes documentos que reforçam o papel do multilateralismo. Ademais, qualquer discussão relacionada à atual agenda para o desenvolvimento sustentável não seria possível sem a grande habilidade da diplomacia brasileira que garantiu na conferência Rio Mais Vinci que não houvesse retrocessos nesta agenda, bem como permitiu uma agenda futura inspiradora e instigante, a qual foi aprovada pelos chefes de governo e Estado em setembro do ano passado. É um prazer para o sistema ONU no Brasil participar deste importante debate sobre o processo de construção multilateral dos indicadores globais e da metodologia de acompanhamento dos objetivos de desenvolvimento sustentável. Continuando com essa liderança global, a ONU Brasil reconhece a importância do trabalho do IBGE em participar da definição dos indicadores globais do acompanhamento do ODS no âmbito do Grupo de Peritos Interagência sobre Indicadores do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável, IAEG-SDG, bem como a liderança do Instituto no âmbito da Comissão de Estatística das Nações Unidas desde março deste ano. Acredito que o papel do IBGE como presidente da Comissão
de estatística es clave para el fortalecimiento de la Agenda 2030 de Desarrollo Sustentable en Brasil y internacionalmente, especialmente en este periodo de definición de indicadores, parámetros de monitoramiento, desarrollo de capacidades estadísticas y establecimiento de los mecanismos de relatorios globales. Los indicadores globales será una base importante para reflexión y guía para una posterior definición de otros conjuntos de indicadores regionales y locales. Así, el sistema ONU en Brasil apoya el trabajo del IBGE en cuanto importante articulador en el ámbito del IAEG, SDG y como movilizador de las demás instituciones del país para pensar los datos nacionales adecuados a esta agenda. Ainda en ese sentido, es imprescindible la lideranza del IBGE en el proceso de coordinación de los esfuerzos de diversas instituciones nacionales productoras de información para la construcción colectiva y refinamiento de los datos del país, visando al acompañamiento y apropiación nacional de la Agenda 2030 de Desarrollo Sustentable. Reafirmo, como ya registrado en oportunidades anteriores, que el sistema ONU en Brasil está a disposición para contribuir con los diálogos y esfuerzos en el ámbito de estos procesos, principalmente por medio de nuestra fuerza tarefa interagencial sobre la Agenda 2030 de Desarrollo Sustentable, la cual participan 19 agencias, fondos y programas y más de 120 funcionarios nacionales de las Naciones Unidas. La apropiación nacional y local de los Objetivos de Desarrollo Sustentable constituye importante herramienta para el alineamiento de las políticas públicas, programas sociales, acciones gubernamentales y sectoriales voltadas para el desarrollo del país, considerando las tres dimensiones del desarrollo, la dimensión social, ambiental y económica. La ONU reforza la importancia de la disponibilidad de datos desagregados que contemplen características espaciales, atendiendo a las especificaciones locales de cada una de las 179 metas, las desagregaciones referentes a grupos poblacionales, como en relación a renda, edad, sexo, raza, cor, tipo de deficiencia, son esenciales, siempre que pertinentes, pues ellas dan visibilidad a las desigualdades sociales y tornan posible la concepción de políticas y programas sociales más adecuados a las poblaciones más vulnerables. La preocupación en se disponibilizar datos debidamente desagregados fue resaltada en la publicación de la Fuerza Tarefa de ONU en Brasil, en que aportamos subsidios iniciales para el acompañamiento de los Objetivos de Desarrollo Sustentable a nivel nacional. En esa publicación, más de 570 indicadores nacionales ya existentes fueron mapeados para cada una de las metas, dos ODS, 1 a 16. Ven como notas textuales contendo informaciones sobre políticas públicas, planos nacionales y también observaciones sobre lacunas en los datos que serían necesarios para el acompañamiento eficaz de las metas. Los indicadores listados son, en la mayoría, provenientes de bases de datos del IBGE o de registros administrativos. Gostaría de reforzar que los subsidios que presentamos en el año pasado son iniciales y que apenas fue una tentativa de contribuir para el debate con un mapeamiento de indicadores nacionales existentes relacionados a los ODS. Tenemos clareza que la definición de los indicadores nacionales para el acompañamiento de los ODS será conducido de forma muy hábil por el gobierno brasileño
por medio de un debate amplio y participativo. Por fin, acredito que los debates que se seguirán en esta tarde serán importantes para conocermos los avances emprendidos en Brasil en el ámbito del Grupo Interagencias para la definición del cuadro de indicadores globales, bien como los direccionamientos que el Brasil deberá seguir para la apropiación nacional de estas propuestas de acompañamiento y revisado de los datos y las directrices para la implementación de políticas alineadas con los objetivos y metas de desarrollo sustentable. Agenda 2030 y los ODS son temas transversales del trabajo del sistema ONU en Brasil. Comencé a mi intervención hablando en la conferencia Rio Mais 20. El sistema de las Naciones Unidas en Brasil, en el mismo espíritu del proceso de preparación como durante el Rio Mais 20, está a disposición para continuar a trabajar en estreita colaboración con el gobierno federal brasileiro, la forma que consideren más pertinente para que la implementación de esta agenda para el desarrollo sustentable sea una realidad. Muchas gracias. Obrigado pelas suas palavras e pelo oferecimento que nós sempre contamos de continuar ajudando o governo brasileiro nesse esforço que é coletivo. Muito obrigado mais uma vez. Raquel, antes de te passar a palavra, eu gostaria de aqui também fazer um reconhecimento ao Ministério do Meio Ambiente e eu faço na pessoa da ministra Isabela Teixeira, cuja participação nesse trabalho que precedeu e que as negociações e o trabalho nas negociações e todo o engajamento demonstrado pela ministra nesse processo na linha de temos que conversar com todos, temos que incluir a todos e fazer um trabalho e usando uma palavra que a nossa ministra gosta muito de usar, como que esses temas todos dialogam com o desenvolvimento sustentável na sua faceta, na sua vertente ambiental. Então, por favor, e em nome de todos nós, eu espero estar aqui representando a posição de todos, o nosso reconhecimento coletivo e o agradecimento à liderança da ministra Isabela Teixeira durante todo este processo. Processo esse que começou em 2012 e agora arranca a sua etapa de maior implementação. Mas com essas palavras, Raquel, eu gostaria de ter passado a palavra. Para
tentando contribuir para esse esforço e parceria com o IBGE, com o apoio de várias instituições, organismos internacionais, como o PNUD, CEPAL, PNUMA, para ampliar e qualificar os seus sistemas de informação e as estatísticas ambientais. O Brasil precisa aproveitar a oportunidade que oferece esse benefício de definição de indicadores de ADS para aperfeiçoar sua própria capacidade e seus instrumentos de informação, de modo que eles possam fortalecer a integração e a sinergia necessária entre os objetivos e suas metas, as políticas públicas que precisam dar conta deles e os objetivos nacionais de desenvolvimento. Isso sem deixar de mencionar que os objetivos, quando a gente fala objetivos de ODS, a gente tem que entender que nós estamos falando para além dos ODS e incluindo também o ODS 17, que diz respeito aos meios de implementação, que são parte muito fundamental de todo esse sistema. Informações são fundamentais para o exercício do planejamento, da gestão, da execução, da avaliação e da revisão de programas, políticas e projetos e ações. Infelizmente, nem sempre o seu desenvolvimento e a sua atualização recebem a valorização adequada como instrumentos fundamentais para o exercício da função pública. Além disso, eles são requisitos sine qua non para o exercício da transversalidade entre as diferentes políticas e agendas de governo. Para identificar, por exemplo, como as políticas de combate ao desmatamento contribuem para a redução da pobreza, para a inclusão social, a redução de emissões, só para mencionar algumas. Nós vamos ter um trabalho muito grande pela frente para contribuir no desenvolvimento do quadro ideal de indicadores da Agenda 2030 e depois para acompanhá-lo de maneira integrada, sistemática e transparente. Mas eu acredito que o Brasil e o Ministério do Ambiente acreditam que o Brasil e suas instituições estão preparados como poucos países, e principalmente países de desenvolvimento, para esse esforço. Obrigada. Eu sempre sou condenado aqui pelo meu colega eu estou vendo um microfone aqui na minha frente, doutora Vasmalha, e não resisto. Mas eu queria muito tocar em alguns dos pontos que foram colocados aqui. Evidentemente, essa agenda é uma mudança de sinal, é uma mudança de paradigma na relação entre os países, intra-países, e como que nós, seres humanos, nos relacionamos com o nosso meio, sem jamais esquecer que somos, os seres humanos, parte desse meio, e muitas vezes responsáveis até, de alguma forma, pelo seu uso não sustentável. Mas essa mudança de paradigma, ela é orientadora, ela é ambiciosa, mas ela é orientadora no sentido de como que nós países vamos nos relacionar, como que nós traçaremos as nossas políticas públicas. Nesse sentido, o segmento é absolutamente fundamental, os indicadores são peça-chave, como eu mencionei no início das minhas palavras sobre isso. Mas essa mudança de paradigma, ela também aponta para uma busca de coerência entre as várias agências das Nações Unidas. E eu sei que eu não... Como os amigos das Nações Unidas são nossos amigos e parceiros, eles podem ter certeza que, do nosso lado, nunca faltará a necessária franqueza, como nós sempre tivemos com as Nações Unidas. Até porque as Nações Unidas são nossas, não do secretariado. Nós somos as Nações Unidas. Então, aqui é uma questão, essa busca de coerência também se aplica às várias agências das Nações Unidas, e jamais podemos esquecer, e esperamos que essa agenda 2030, ela seja também orientadora no trabalho das diversas agências. E a Nick aqui pode ser que em espanhol ou em alguma outra língua seja uma expressão um pouco forte, mas bater cabeças e lutar por espaços nós queremos e gostaríamos que fosse uma coisa do passado. Vamos trabalhar juntos, os diversos
há sinergias a serem buscadas, há melhoria de desempenho a ser buscado, e nós, como membros das Nações Unidas, estaremos exigindo, e porque esperamos isso do secretariado, em quem nós depositamos uma enorme confiança. Dois últimos pontos que é importante ressaltar, é o trabalho, o que mencionou o Dr. Gaetani, nessa arquitetura institucional que está sendo trabalhada, e esperamos que seja para breve, mas isso, ela, que também foi mencionado por vários dos que falaram, no sentido de que nós não estamos partindo de um ponto zero absoluto, nós estamos há uma experiência acumulada, do trabalho realizado dos Objetivos do Desenvolvimento do Milênio. Agora estamos num patamar muito superior, temos um desafio muito maior, uma agenda muito mais ampla, muito mais ambiciosa, e que temos que responder a ela. Então, esse trabalho, essa arquitetura institucional que está sendo pensada, é justamente esse segmento natural a um processo negociador, onde a participação de todas as entidades aqui presentes, a parceria, mais do que parceria, o Nick, eu acho que podemos chamar da verdadeira cumplicidade nossa com as Nações Unidas, até porque as Nações Unidas, reiterarei mais uma vez, nós somos as Nações Unidas. O Brasil é parte integrante desse esforço coletivo e somos membros fundadores da organização e dela participamos com muita apropriação. E esse é um outro tema que eu gostaria de colocar. A apropriação dessa agenda, temos um trabalho ainda a ser desenvolvido internamente de como chegar isso na ponta das várias equações sociais, econômicas, e o envolvimento maior do setor privado, do setor produtivo, do setor laboral, da sociedade civil, justamente porque essa, e aqui eu concluo as minhas palavras, essa temática, como mencionou a Raquel, é uma temática transversal. E o atalho mais curto para não implementarmos exitosamente a agenda será segmentarmos os objetivos. Essa segmentação dos objetivos é danosa. Eu sei que cada entidade tende a olhar o objetivo a partir do seu foco de atuação. Absolutamente perfeito, absolutamente coerente. Mas nós temos que ter a capacidade, como Estado, como nação, de vermos essa implementação de forma coerente e de forma não deixar. Se um dos resultados dessa negociação toda é não deixarmos ninguém para trás, também se aplica aos objetivos. Não devemos deixar nenhum objetivo é secundário ou mais prioritário, ou algum mais prioritário do que os outros. A implementação tem que ser equilibrada, a implementação tem que ser dada não em silos, mas cuidando, velando para que essa transversalidade ela seja preservada e seja assim encarada. E, evidentemente, o lado dos meios de implementação, agradeço também a menção da Raquel, é um ponto fundamental. Meios esses de implementação que não apenas na agenda, obviamente, menciona a cooperação internacional, mas nós também temos que olhar aqui para dentro, que temos que, como governo federal, e agências do governo federal, olhar e velar para que essa agenda seja apropriada não apenas pelo Executivo, mas também pelo nosso Parlamento, também pelo nosso Judiciário, com as adequações legais, normativas, que dialogarão depois com o setor, com o Poder Judiciário do nosso país. Então, essa institucionalidade ela continuará a ser buscada e nós trabalharemos
dessa forma, continuaremos, tanto da mesma forma que nós trabalhamos na preparação das posições, continuamos o compromisso de trabalhar nesta linha, nesse momento agora de definição dos indicadores, mas também, e muito mais importante, que é na própria implementação daquilo que nós nos propusemos quando os nossos chefes de Estado e de Governo assinaram ou participaram da cerimônia de aprovação da agenda 2030 o ano passado, em setembro. Então, mais uma vez, eu agradeço a presença de todos. Perdoe-me por tentar fazer não é um resumo do que foi dito aqui, mas é uma tentativa de conectar algumas das